Bom, vocês sabem que eu sou um fã das facas carambites no CS. Sempre fui, acho que sempre você, e não apenas no CS, não apenas dentro do jogo. Mas ó, fora do jogo também eu tenho algumas carambites e, pô, eu gosto muito de colecionar essa faca. A minha última carambite que eu postei aqui no canal, que eu comprei pra colecionar, é essa que está nas minhas mãos, que é uma carambite Doppler Phase 2 Pink Galaxy. Na verdade, os termos variam. Eu acho que podemos chamá-la de carambite Doppler Phase 2 Max Pink, o que significa que ela tem o máximo de rosa possível, inclusive tem guia para isso, né? E esse pattern 239 apareceu em um guia novo de um colecionador e criador de guias que fez também o novo ranking das Diamond Gems no CS2, e esse guia aqui tá sendo bem aceito, mas enfim, ele fez o guia novo das Pink Galaxies, e foi daqui que veio a minha vontade de pegar uma. Inclusive eu peguei exatamente essa daqui que tá na print, que é a 239, que é aqui uma das melhores do mundo. Pois bem, depois de comprar essa Pink Galaxy, eu comecei a pensar comigo mesmo, pô, é legal colecionar também facas que não são só Diamond Gems. Porque assim, eu tava vidrado nas Diamond Gems, tava nessa fase de realmente tentar entender os melhores patterns pra carambite Gamma Doppler Phase 1. Tô com essa daqui que é 106, é uma das melhores do Tier 1. Antes dela, eu tinha pegado uma 606, que ela tem um pouquinho menos de azul, mas mesmo assim é sensacional, só que de acordo com o novo guia que o Coco criou, mas depois a gente entra em detalhes, né, das Diamond Gems. A 106 é uma das melhores que tem, só que tava acontecendo muita coisa na minha vida, eu estava com já várias Diamond Gems, e aí eu pensei em comprar uma nova carambite pra colecionar. Essa eu pensei mesmo, eu fui atrás, e ó, foi uma das minhas últimas compras no Buff. Eu tô até caçando aqui o histórico no Buff. Eu paguei mais ou menos 3.500 dólares na faca que eu tô prestes a mostrar pra vocês. E é a minha nova faca de coleção, vinda diretamente da China. Espero que eu não tenha pagado muito, mas é ela. Carambite Gamma Doppler Phase 3 Especial. Essa daqui é a famosa Cyan Beat, que eu já falei algumas vezes aqui no canal. E essa Cyan Beat, em particular, tem o segundo melhor pattern do mundo. Galera, eu vou mostrar pra vocês o porquê de eu ter escolhido essa daqui com esse pattern 782. Mas cara, eu achei sensacional essa faca quando eu vi ela no CS2. Como eu disse, né, eu tava meio focado em pegar aqui as Diamond Gems, entendendo a respeito do que era uma Tier 1 Diamond Gem versus uma Tier 2 Diamond Gem. Logo depois, daí saiu o guia, né, das Pink Galaxy. Eu peguei essa Pink Galaxy, mas eu tava bem focado em Diamond Gem, tanto que eu cheguei a pegar até uma Flip Diamond Gem. Quando eu parei pra pensar, né, e aí me veio na telha, pô, Diamond Gem é um negócio muito novo, um negócio que acabou de sair. O que que já tinha antes das Diamond Gems? Já tinha guias muito antigos das Pink Galaxies e já tinha guias muito antigos das Cyan Beats. Eu falei, pô, também preciso ter uma de cada. E pra comprar essa faca aqui, eu usei um guia antigo, diferente da Pink Galaxy, que foi um guia novo. Vamos equipar essa faca, vamos ver. E ó, mano, sensacional. Eu acho que a luva perfeita no momento pra ela é a minha King Snake. Conheçam a minha nova Cyan Beat. Tá maluco? Essa faca aqui é diferenciada. Galera, quando eu inspecionei essa faca, eu fiquei pilhado em comprá-la, porque ela já aparecia em guia bem antigo, falando que era uma das melhores Cyan Beats, e no CS2 ela tá sensacional. Essa é uma carambite Gamma Doppler Phase 3 especial, porque ela tem o máximo de ciano
possível. Essas Karambit Queima Doppler Phase 3, elas podem ter bastante verde, como essa que eu peguei aqui, aleatória, ó, que tem bastante verde ali na ponta da faca, tem bastante verde aqui. Ela tem ciano também, mas quando ela tem o mínimo possível de verde, que dela vai ter o máximo possível de ciano, ela é chamada de Cyan Beach. E já existia esse guia completasso e muito antigo para as Cyan Beats, né? As Gamma Doppler Phase 3, que tem bastante ciano. Detalhe, Karambits, tá? Outras facas, não sei se a galera se importa muito, mas de qualquer forma, o cara que criou esse guia, ele criou baseado em duas letras, Delta e Sigma. E tipo assim, Delta seria o formato que o ciano na lâmina da faca tem. Eu acho que o cara viajou um pouco, mas tudo bem. E aí Sigma seria um outro formato. Eu li essa explicação e depois de um tempo eu falei, ah, tá bom, faz sentido, né, o que esse cara tá falando. Basicamente, ele pegou a lâmina das facas. E assim, depois de analisar todos os 1000 patterns dentro do servidor, ele chegou nas que tinham a maior quantidade de ciano. Uma fazia aqui uma letra, praticamente, ele desenhou isso aqui, é claro, né, uma letra como se fosse o Sigma e outra fazia aqui como se fosse o Delta. O que a gente quer é o máximo de ciano possível na ponta da faca, no fim ali da lâmina. Geralmente é assim que as facas raras são, tipo assim, ranqueadas. A cor que você deseja, né, ela tem que dar a predominância até o final, até a ponta da faca. Então, ele ranqueou aqui o Delta como se fosse realmente o melhor para as Cyan Beats, no fim das contas. E o pattern top 1 é o 956, o pattern top 2 é o 782. Eu acho que é uma diferença muito pequena de uma para outra, mas vocês leram ali, né? 782. Consegui pegar uma 0.02 corner perfeito com o segundo melhor pattern Delta de Cyan Beach do mundo. É complicado pra caramba, mas é isso aí, velho. É isso aí. Esse guia antigo funciona ainda no CS2 porque não mudou muita coisa aqui. Ela ficou mais bela, é claro, né? Antes a gente tinha aqui praticamente o que era a faca Black Pearl, né? Só que sem a coloração roxa e tal, os rosa, né? Tipo um black. Então assim era a minha faca no CSGO, exatamente assim. E ela foi bufada do CS2. Isso aqui é indiscutível que a faca tá muito legal. Minha opinião, essas facas devem valer 20 mil reais em breve, tá? Quando esse mercado se consolidar junto com as Diamond Gems. Na verdade, ela podia custar até mais, porque 20 mil reais é o preço hoje de uma boa Diamond Gem Tier 2, Karambit, né? Não outra faca. Pô, me sinto praticamente como se eu estivesse atrás das joias do infinito das Karambits, né? Meu inventário realmente tá bem focado em Karambits. Eu até me desfaria da Crazy Hardened, sei lá, tem tanta Karambit, mas ó, a 387 é tipo uma faca lendária. Eu tô talvez me desfazendo da Nomad, galera. Tem um colecionador interessado nela. E assim, uma faca de 100 mil dólares do lado de uma faca de 4 mil dólares, tipo, não sei, tá diferente no CS2, tá ligado? Parece que as facas high tiers muito, muito caras, elas foram, tipo, rebaixadas quase, sei lá como explicar isso. Mas você tem uma faca aqui que custa, tipo assim, uma fração do preço da Blue Jam, tão bela quanto ela, né? É foda. Então, eu resolvi realmente começar a colecionar, ó, Diamond Jam, Pink Galaxy, agora vamos para Cyan Beats. E mais coisas chegando. Eu vou colocar uma name tag nessa faca, porque é tanta carambola. Eu tô até brincando no Instagram que eu coleciono Karambit, né, mano? É uma coleção de Karambit meu inventário hoje. Mas, ó, porque possivelmente essa não vai ser a única Karambit no meu inventário, eu vou colocar uma name tag pra conseguir também entender aqui qual que é ela. Eu vou colocar a name tag 782. É o pattern que a gente viu lá. O pattern top 2, Delta Cyan Beach. Esse cara aqui, eu conversei com ele, ele fez o guia da Pink Galaxy e o guia da Diamond Jam. E é bem provável que ele solte um guia atualizado também da Cyan Beach. Eu tô muito curioso pra saber se esse pattern 782 vai continuar sendo, né, o top 2 ali que existe, pá. Mas enfim, eu acho que sim, né, espero que ela continue sendo uma faca bem desejada pelos colecionadores e tem muita gente que deseja esse tipo de faca, só um mercado meio diferente. É uma faca bem rara, tá? Eu pesquisei ela na database antes de comprar e, tipo assim, existem pouquíssimas mesmo. Uma banida, o que significa que só existem três disponíveis para troca. Eu peguei a segunda melhor, tem ainda uma 0.007. Essa daqui com certeza deve valer um pouquinho mais que a minha, só que assim, o que importa mesmo na Karambit é o corner. E esse pattern no .007 tem o corner perfeito, só que esse mesmo pattern no float 0.02 também tem o corner perfeito. Então, elas são
visualmente idênticas. O que vai mudar é apenas um número ali, quase como se fosse a quilometragem, só que continua a zero quilômetro a minha faca, tá ligado? Porque ela é sensacional. E eu quero saber nos comentários o que vocês acharam dessa compra. Eu acho que essa compra foi uma aposta mais safe minha, que eu fiz logo antes do buff ser banido, então eu não sabia que o buff ia ser banido, mas eu já estava preocupado que as Diamond Gems pudessem ser nerfadas. Claro, eu tinha essa preocupação. Eu falei, porra, se a Diamond Gem for nerfada, eu tenho uma Sion Beat aqui e vai ficar linda do mesmo jeito. Eu acho que não vai acontecer nada com ela. Então, agora eu tô pensando se eu mantenho essa faca aqui na minha rotação de facas pra jogar, se eu uso com essa luva King Snake, ou se eu uso ela também com outras luvas. Quer ver? Vamos dar uma olhada como é que fica ela com a luva Vice. Ó, vamos dar uma olhada aqui nesse kit. Pô, mano, fica bom pra caramba também. Comenta aí se você preferiu o kit da luva Vice ou da King Snake, se você viu esse vídeo até aqui. Então é isso aí, obrigado. Agora eu tô meio que em dúvida do que fazer, se eu mantenho esse kit aqui, se eu volto pra King Snake, mas é isso aí. Vamos colecionar um novo tipo de faca, Sion Beat. É isso aí, tamo junto. Falou.